Nunca autorizou receber os servidores e eles resolveram sair ontem e vão ser recebidos amanhã pela equipe econômica do governo. O senhor acha que pode sair alguma coisa desse encontro que vai ser realizado entre as partes? Não tenho ideia, mas acredito que ele vá, haja uma conversa franca, uma conversa tranquila. O governo deve explicar as suas razões da medida da MP e os funcionários deverão também colocar as suas razões e espero que haja consenso. Agora, a medida provisória, ela vai continuar tramitando na Assembleia? De acordo com o regimento. Tudo que está dentro do regimento nós iremos cumprir integralmente. Ela vai ser votada quando? Não tenho ideia, mas eu acredito que na próxima semana já possa estar em pauta.